A Bruna tá descendo. Então, pra onde a gente vai? Talvez na praia do Manguá. Manguaguá do Barra do Manguaguá, que será que chama? Barra do Manguaguá Sul. Do rio com mar. Vai dar uma olhada ali porque a caixa de ar do motor tá um pouco solta, a gente precisa resolver. Quebrou a pinça aqui, coloca aqui, ó. A nossa hipótese é que na viagem de 6 dias que a gente fez de São Paulo pra Paraíba, que é uma estrada com muito buraco, muita trepidação, foi soltando. Agora essa aqui é a saída de casa, tô tendo uma super reforma. Esse aqui, ó, é o nosso prédio. E aquela vista que eu mostrei pra vocês da janela é exatamente essa rua. A gente tá chegando aqui na Avenida Mar Vermelho, que é a avenida principal de Intermares. E acho que sim, de Cabedelo também, né? Não sei. A gente vai parar na farmácia porque a gente precisa de protetor solar. Ótimo que essa cena é uma boa introdução pro motivo do porquê que a gente veio morar aqui. Sim. Gente, sério, isso que acabou de acontecer é super comum aqui em Cabedelo, que é um município vizinho de João Pessoa, na Paraíba. E é muita natureza, assim. É um lugar que a gente tá do lado da cidade, da capital, que é João Pessoa, que tem tudo que uma capital oferece. Mas ao mesmo tempo é um município que, se eu não me engano, tem 66 mil habitantes. A gente vai confirmar essa informação. E é repleta de natureza, tem poucas construções, apesar de já ter muito prédio, muita construção, ainda tem muito território vago, terreno sem nada. Então é um lugar ainda que está muito em desenvolvimento. E a gente vai morar aqui porque a gente viu que era um paraíso. A gente veio de São Paulo, a gente é de lá, sempre moramos lá. Eu tenho 27 anos, a Bruna tem 28, a gente sempre morou lá e sempre quisemos viver uma experiência fora de São Paulo. Então faz um mês ontem que a gente chegou aqui. A gente nunca tinha vindo para Paraíba. Do Nordeste a gente só conhecia a Bahia. Apesar que a gente ama viajar. E aí a gente veio morar faz um mês. Viemos de carro. E com as nossas duas gatinhas que vocês viram no vídeo lá em casa. Elas vieram com a gente também na estrada durante 6 dias. A gente atravessou Minas, Bahia, Alagoas, Pernambuco até chegar na Paraíba. Foi muito legal. E é isso, a gente vai mostrar um pouco pra vocês da nossa rotina, de lugares que a gente tem conhecido que são muito legais, lugares que são mais conhecidos, lugares que não são tão conhecidos, não tão são explorados ainda. Tem muita praia aqui, além das praias lindas de João Pessoa e Cabedelo, tem muita praia no sul e no norte do estado, muita mesmo. E a gente tá indo conhecer uma no sul agora, que chama Barra do Manguaguá Sul. Será que a gente errou de novo? Meu Deus, que tragédia. Informações legais sobre Cabedelo também é que aqui é o quilômetro zero da Transamazônica. Então ela começa aqui e vai atravessando os estados até chegar... Atravessa o Nordeste inteiro até chegar no Norte, né? Atravessa muitos estados, é muito legal. A gente passou já lá na frente do quilômetro zero, depois a gente pode mostrar aqui também. E essa viagem de 6 dias foi uma super aventura, foi muito legal. A gente filmou pouco porque era com as gatinhas. Foi a primeira vez que a gente levou as gatinhas pra viajar tanto tempo na estrada. Então a gente foi uma viagem que a gente gostou muito, aproveitou muito, mas ao mesmo tempo ficamos um pouco apreensivas com o bem-estar e o cuidado com elas. Então a gente ficou muito focada em fazer tudo dar certo. E o que a gente tem de filmagem é mais cenas, takes ao longo da estrada do que, né, a gente mostrando e contando essa experiência, mas ao longo também desses conteúdos a gente pode contar um pouco pra vocês como foi viver isso, porque de fato a gente atravessou muitos estados em 6 dias, foi muito legal. E num casinho 1.0, esse carro.
nada, assim, a gente tava na estradinha de terra, virou o mar, o rio, a praia, as falésias, tipo... Meu Deus. Não, eu tô chocada. Meu Deus, olha aquilo. Aqui, ó, desse lado a gente tem o mar, a praia, e aqui, atrás de tudo isso aqui, fica o rio. Meu Deus. Gente, olha isso aqui. Sério, ali o rio que eu falei. A gente estacionou o carro, ó. Ali é de onde a gente desceu. Os passarinhos voando. Sério. Vou mostrar aqui dentro que a gente leva no nosso porta-mala. Tá meio bagunçado, não reparem. Aqui a gente tem duas cadeiras de pescador. A gente tem um guarda-sol que a gente comprou quando chegou aqui, porque não tem condição de ir pra praia sem. E ele é muito difícil de tirar, porque ele não cabe aqui direito. Essa mala rosa tem coisas úteis pra caso o carro quebrar, acontecer alguma coisa. Uma lona, umas ferramentas. Ali a gente tem nosso fogareiro também, mas tá uma zona. Olha ali, dá pra entrar no rio, que delícia! Tava banho de rio! Lá no fundo as falésias. E bem vazia, caraca! Bem tranquila hoje. Fala sério, comentem aí se vocês acharam que é muito lindo. Vocês se surpreenderam. Eu duvido que eles pensaram que a gente ia pra um lugar tão bonito quando esse vídeo começou. Nossa. Nem a gente pensou, na verdade. Só não sei se vocês estão ouvindo a gente bem por causa do vento. As praias aqui ventam muito. Mas depois a gente descobre. Agora a gente vai montar nossa estrutura. Colocar uma cadeira pra segurar tudo. Vai botar o guarda-sol já? Eu vou colocar por enquanto só, né? Isso aqui quem ensinou a gente a fazer é a Bruna, né? Porque eu não sei. Foi o Raiká, nosso amigo, lá de Manguinhos, Espírito Santo. Sabe tudo. Que a gente precisa e tem dúvida, a gente pede ajuda pra ele. Será que vai dar certo? Talvez não, mas esse lugar é a Barra do Gramame Sul, que é na Paraíba, um município, uma praia. E aí a gente, desde São Paulo, tinha algumas praias que a gente estava já pesquisando, fuçando o mapa, olhando o litoral, e já tinha vários lugares que a gente queria conhecer. Mas está sendo muito legal, porque as pessoas aqui na Paraíba são muito receptivas, então sempre que a gente conta para alguém em algum lugar que estamos de mudança para cá, que a gente acabou de chegar, as pessoas dão dicas, recomendações, é muito comum. E esse lugar foi uma recomendação de um cara que trabalha lá no condomínio que a gente tá morando. E ele falou, vai lá que vocês vão amar, é a melhor praia, a mais linda e tal. E realmente, assim, do que a gente conheceu até hoje, foi a mais linda, né? Sim. E o que mais que eu posso contar pra vocês? Ah, e olha só, a gente vindo pra cá, colocou lá Gramame Sul no Waze, e deu num lugar que era tipo aquela estrada de terra que a gente tava antes, não deu na praia. E aí quando a gente foi colocar na praia mesmo, a gente viu que ia ter que dar uma puta volta, voltar pra estrada e tal, e aí a gente viu uma placa assim, tava tendo uma obra e tinha desvio Barra do Gramame. E aí a gente falou, bom, vamos seguir esse desvio. E aí foi quando a gente deu nesse lugar, que é inclusive ali, né, que foi onde a gente desceu, que é um lugar inacreditável, assim. Então se a gente seguisse o Waze e fosse pra Barra do Gramame, que é onde dá lá do outro lado, que é mais próximo das falésias, a gente não ia ter chego nesse lugar tão paradisíaco. Então seguir as placas é sempre uma boa, né? Sim. Sempre dá certo quando a gente segue as placas. Elas estão lá por um motivo. Esqueceu. Esqueci a faca. Mas
sempre uma solução, né? Sempre. A gente tinha esse canivete no carro. Frango. Frango. Pera aí. Então, hein? Bora comer. Seu lanchinho. Obrigada. Olha agora esse fim de tarde, gente. O céu tá lindo. A gente agora tá desmontando as nossas coisas pra dar uma volta. Lá em cima agora, na pedra que a gente passou quando a gente estava chegando. Voltamos de outro device. A bateria do meu celular acabou, mas a gente foi tomar um banho de rio para encerrar. E agora estamos aqui contemplando este pôr do sol na beira do rio. Que hora contemplar, né? Sim. Agora eu tô sem o gimbal, talvez as imagens fiquem péssimas. Mas a gente tá voltando para casa. Vamos fazer uma coisinha para comer, talvez um hambúrguer, que é mais fácil, mais rápido. Vamos ver, a gente vai mostrar para vocês um pouco mais da nossa rotina noturna também, voltando da praia. Estamos exaustas, eu ainda tô com cabelo de rio, nem tomei banho, e aí a gente tá indo lá no último andar do prédio, tem um espaço, e a gente vai fazer hambúrguer, só que se a gente fizer em casa fica muito engordurado tudo, então a gente vai lá com o nosso fogareiro. Vamos ver, nosso fogareiro tá aqui. Ih, será que a Bruna pegou? A gente não sabia se o gás estava aqui ou em casa. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, senão ela pegou em casa. Não, né? Bom, vamos descobrir. Gente, na praia que a gente mora tá tendo show do Gustavo Lima. Olha aqui, esse espaço. Tem a churrasqueira. Engajada no show, olha lá. Estamos montando. A gente deu uma sentadinha. Acho que tá muito escuro, mas enfim. Não, Bruno, nem dá pra ver. Porque a carne ainda tá um pouco congelada, então a gente tem que esperar. Estamos ouvindo o show. Estamos aqui ouvindo o que dá pra ouvir do show. Tá falando agora. E enquanto isso, já tá rolando aqui. O que temos?
Olha só meu lanchão da Bru, terminando de fazer. E aí, nossa bebida, vamos abrir.